Vamos indo para Breno Bay. Oh, ok. Então a gente vai logo nesse. Isso! O Parque de la Costa fica no Rio Tigre, um rio bonito lá para passear. Esse brinquedo aqui deixaram a gente levar as câmeras. Ele é tranquilo, mas divertido. O parque é legal, agora ó, lotado, tem fila lá de uma hora, duas horas.
E aí é bom ficar esperto em brinquedo que o volume de pessoas que entram é maior. Assim você pode andar rápido, participar dos melhores brinquedos logo e deixar o resto para depois. Porque não tem como você fazer o parque tudo, eu acho. Tem que chegar cedo lá e aí você dá uma volta logo, vê tudo que você vai fazer e aí fica lá na fila. Sim. E esse foi nosso dia lá no Parque de la Costa. Foi legal, vale a pena, pode ir. Não deve ser que nenhuma Disney, lógico. Mas é legal, pode ir lá que é massa. E no próximo episódio eu vou mostrar o resto da viagem com o jardim japonês, um restaurante barato que a gente comeu lá, muito bom, no Porto Madeiro. É, os parques, os bosques, San Telmo, aquela rosa, como é o nome daquela rosa mesmo? Que a gente foi? Uma rosa prata lá. Depois eu descubro o nome e boto no próximo vídeo. Meu vídeo é todo punk, nada de editado. Valeu!